Olhem. Uau, que lindo. Uau, que lindo. Snowboard de doces. Amei. Que luxo. Lindo. Gente, que kit mais lindo é esse? Aqui, ó. Patins, que lindos. De coração. Esse. Uau. Botinhas. Uau, um gorrinho. Deve ter mais uma outra botinha aqui do par. Olha, mais um parzinho. Tudo lindo, gente. Olhem, que lindo. Um sorvetinho, um arquinho de sorvete e um outro sorvete. Vem dois. Ah, que lindo! Oh, que roupa mais linda esse conjunto. E agora vamos para o nosso último saquinho surpresa. Pena que tá acabando, tá tão legal. Nossa, quantas roupinhas que vem nesse kit do sorvete, hein? Ai, que calça mais linda, gente. E acabou. Espero que tenham gostado.